Salve aí, rapaziada, bom dia. Mais um vídeo aí. Alesis Souza. Se inscreve no canal, deixa seu like aí pra fortalecer a gente. Eu não sei se vocês já tiveram esse problema, um barulho como se fosse um plástico vibrando aqui na frente e não acharam o que era, né? Um defeito da Phaser 150 mesmo, todas vibram, todas. Eu desmontei a frente da minha moto, andei, continuou o mesmo barulho. Tanquei as abas do tanque, andei, mesmo barulho. Fui pesquisando, até que eu achei um vídeo na internet de um cara explicando. Eu não acreditei muito, mas aí eu resolvi fazer e resolveu. O que acontece? Dentro do tanque, aqui na tampa, tem uma rede de proteção para quando o pessoal for abastecer, não furar o fundo do tanque, entendeu? Então tem essa telinha de metal que é para poder não chegar até o fundo. Essa tela, ela vibra. Se você for abrir aqui e pôr a mão, você vai chacoalhar, você vai ver que ela mexe de um lado pro outro. Quando você tá andando, ela vibra, faz esse barulho que passa aqui por dentro, vem aqui pra frente, bate o vento e vem pra gente parecendo que é aqui. Até então eu fiquei com medo de arrancar essa tela e ver a bomba, porque aí pode acontecer de furar a bomba na hora de abastecer, se colocar, né? Só que como eu olhei lá no fundo e não vi nada, vi só o fundo do tanque mesmo, a bomba deve estar mais pra frente, então pode arrancar essa tela sem problema, acaba o barulho. É um barulhinho chato. É um barulho besta, mas é barulho chato. Não quer ficar olhando o trânsito, não sei não, pra quê, mas se não vai andar mais.